aconteceram mais duas edições do curso de Defesa Pessoal Feminino Maria da Lenha, dividido em dois turnos, o turno da manhã e o turno da tarde. No turno da manhã, as meninas já estão fazendo o segundo módulo. No turno da tarde, o primeiro módulo. O primeiro módulo ainda um pouco mais simples, mas não menos eficiente, com rompimentos de pegadas, puxões de cabelos, estrangulamentos e golpes básicos da defesa pessoal. Avaliação de ambiente, avaliação de postura. No segundo módulo, um pouco mais pegado, com cortes, técnicas de Kubotan, técnicas de bastão curtos, cortes e ataques de faca, contra-ataque e retenção de faca, um curso mais pegado para quem já está no segundo módulo. Fragilidade do agressor e como nos defender de maneira certeira. E para você que ficou de fora das outras edições e quer participar do curso de Defesa Pessoal Maria da Lenha, haverá mais uma nova oportunidade no dia 22 de setembro. Não fique de fora, vem ser Maria da Lenha.